Took a swing at a wrecking ball, and I prayed for my downfall, and I found a way to reconcile, 'cause in my heart it's not worthwhile. It's a bloody battlefield where sun go down, others heal. In the end it's all the same, all you can do is play the game. Vocês, espero que esteja tudo bem. O vídeo de hoje vai ser o jantar do Dia dos Namorados. Hoje é sexta-feira, 12 de junho. É bem o dia, bem, o vídeo vai sair bem real, bem no dia mesmo, tá, gente? Então, eu vou montar a mesa, vou fazer sobremesa, vou fazer a janta. Vou mostrar tudo pra vocês, tá bom? Então, sem perca de tempo, bora lá. Gente, pra fazer a sobremesa, você vai precisar um pacote de bolacha, essas aqui que é aquelas biscoitos de champanhe, sabe? Então, um pacote. Eu peguei 4 barras de chocolate pra nós derreter, porque assim, hoje em dia o chocolate tá vindo menorzinho, né? Então, antes sobre do que falta. Então, eu peguei 4 barras de chocolate. Essa aqui tem 80 gramas, tá? Eu peguei ao leite, uma caixinha de creme de leite e uma caixinha de leite condensado. Um pedaço de papel manteiga, tá? Um refratário assim, quadradinho. E isso aqui foi opção minha, tá? Porque eu quero decorar depois. Então, eu comprei isso aqui. Tem mais um detalhe que faltou aqui, para aí. E morangos, tá? Então, assim, ó, esses dois aqui é opcional, eu que tô incrementando na receita, tá? Na verdade, não precisaria esses dois, mas eu acho que o resultado vai ser bem legal. Então, vamos ao preparo. Então, o que a gente tem que fazer com as bolachas? A gente tem que pegar as bolachas e quebrar. Você vai quebrar elas aqui, tá? É assim mesmo, ó, grosseiramente, tá?
Vai ficar uns pedaços maiores, uns pedaços menores. Então, minhas mãos já estão limpas, lembrando vocês. Bom, feito isso, ó, tudo quebradinho, tá? Vamos separar ali. Bom, eu já quebrei todos os chocolates aqui nesse prato e vou colocar no micro-ondas para ir derretendo, Gente, tá? lembrando que Para derreter no micro-ondas, de 30 em 30 segundos a gente tem que dar uma mexida, tá? Aqui eu já botei 3 vezes 30 segundos, tá quase no ponto. Bom, gente, agora eu vou dividir, né? Metade desse chocolate. Eu vou acrescentar uma caixinha de leite condensado, tá? Vou botar meia caixinha pra. A gente mexe bem. Adicionei toda a caixinha. Agora a gente mistura bem isso aqui. Pronto, misturado. Aí agora, o pratinho, tá? Forrado ali. Agora eu vou acrescentar as bolachas quebradas aqui nessa mistura que eu fiz com leite condensado e chocolate. E aí agora a gente mistura, tá, gente? Tem como dar errado? Não tem como dar errado isso aqui. Opa, caindo aqui. Misturar bem, tá, gente? Pra ficar, as bolachas ficarem molhadas nesse creme de chocolate com o leite condensado. Pronto. Já está tudo misturado. Agora a gente passa pra cá. O prato com o papel manteiga, tá? Aí você vai ajeitando, distribuindo bem todo o prato. Gente, é uma sobremesa bem rápida, sabe? Que não tem muitos procedimentos, vamos dizer assim, muitas técnicas. Pronto. Só você distribui bem certinho para os cantos. Para ele ficar bem quadradinho, tá? Agora a gente reserva isso aqui. Bom, agora a gente coloca nesse restante de chocolate, a gente coloca uma caixinha de creme de leite. Então, vamos acrescentar aqui. Vamos fazer uma ganache, né? Agora a gente mexe isso aqui.
Só para misturar, gente. Não precisa ficar mais grossinho, assim, para dar um ponto. Não, é só para ele deixar bem misturadinho. Depois ele vai para a geladeira, né? E até a gente jantar e tudo, ele já endureceu. Eu nunca comi essa sobremesa, gente. Mas eu acredito que ela deve ser muito saborosa, porque ela é muito bonita e só vai coisa boa aqui, né? Pronto, agora a gente vai pegar e colocar aqui. Tem que cobrir tudo isso aqui, tá, gente? Então. Agora a gente dá uma ajeitadinha. Gente, que top! Muito show essa sobremesa. Agora vai para a geladeira. Aí depois a gente desenforma depois da janta. Gente, eu esqueci de colocar os morangos que eu queria pôr, tá? Eu ia botar no final, depois de ele estar tá durinho. Mas eu lembrei que aí o morango vai ficar solto. Então, vou fazer. Eu vou calcular aqui, ó, porque a minha sobremesa vai ser cortada em quadrados. Então, eu vou calcular aqui, como se fosse um jogo da velha, sabe? Ó, vou botar esse aqui, este aqui. E este aqui. Tá? Aí, este outro aqui. O outro aqui. E assim por diante. Que aí depois, quando eu cortar, vai estar cada um no seu lugar. Isso aí. Pronto. Ó, ficou bem certinho. Ó, ficou bem certinho. Então, depois vai ser cortadinho em quadradinhos. Então, vai ficar cada morango no seu lugar certinho, tá? Bom, gente, agora eu vou preparar o prato da noite, né? Que é uma coisa que vai levar mais tempo para ficar pronto, então eu já vou preparar para depois fazer a entrada. Eu vou fazer um rocambole, tá? De carne moída, o guisado. E também vou fazer arroz, uma saladinha para acompanhar. E vai ser isso, tá? Então agora a gente vai preparar aqui o rocambole. Então vamos lá. Bom, gente, aí a gente vai acrescentar então na bacia. Aqui tem 1 quilo de guisado, tá? Carne moída. Minha mão já tá limpa. Tem 1 quilo. Aí a gente vai colocar 2 colheres de farinha para dar uma liga, né? Aqui eu vou deixar um pouquinho aqui. Meia colher de sal. Eu vou colocar chimichurri. Você bota o tempero que você quiser, tá? Eu tô temperando esse guisado. Pouquinho de pimenta. E azeite de oliva, tá? Gente, pode caprichar que tem mais ou menos umas 4 colheres de sopa. Agora a gente vai misturar isso aqui. Bem simplinho, gente. E uma gostosura essa receita. Que o dia hoje pede, né? Um prato diferente, mais gostoso. Então aqui a gente vai misturar bem isso aqui para ele ficar bem temperado. Bom, gente, agora a gente vai montar o rocambole, tá? Aí tem que pegar um plástico grandinho assim. E vamos trazer o guisado pra cá. Aí
agora a gente coloca outro plástico em cima. E aí a gente tem que dar uma espichada com o rolo, né? Vai ajeitando para que fique mais ou menos quadradinho, tá? Bom, gente, já espichei aqui bem espichadinho. Aí agora, para ficar mais ou menos bonitinho, eu vou dar uma arrumada. Gente, eu vou só dar uma cortadinha aqui de leve pra ficar bem retinho, tá? Tá, gente? Então, agora a gente vai rechear o nosso rocambole, tá? Vamos colocar presunto. Nunca bota na beira, tá? Sempre deixa assim, ó, uns dois dedos, três de cada lado, tá? Porque senão depois, quando você enrolar, vai saltar pra fora. Então, vai dar bem dizer quatro aqui. Presunto. Vamos botar um queijo. Bom, gente, agora a gente vai pôr tomate picadinho. Se você não gosta, não precisa pôr. Recheio, você coloca o que você prefere, que você gosta. Tá? Colocamos tomate. Agora a gente vai pôr cebola. Também volto a falar, se você não gosta, não precisa pôr, tá? Agora a gente vai colocar milho. Ervilha. Eu ainda tô com aquele plástico de baixo, que é assim. Então, o que eu vou fazer? Eu vou ajeitar aqui. Vou desgrudar o plástico da onde eu desdobrei. E vou dobrar de novo. Tá vendo que tá enchendo aqui, ó? Então, se você faz até a ponta, ele fica saindo pra fora. Aqui já vai sair um pouco. Deixa eu pegar meu prato. Gente, essas beiras que sobram aqui, ó, você fecha. Entendeu? Você dá uma apertadinha que ele fecha para não escapar recheio. Então, agora a gente pega. Com o auxílio do plástico, você vira aqui dentro, tá? E aí, agora você dá uma modelada nele aqui. Você pega molho de tomate, gente, e vira aqui por cima. É o molho também da preferência sua, tá? Quiser molho temperado, se não quiser, aí você escolhe. Agora vai ao forno, gente. Mais ou menos uns 40, 45 minutos, até uma hora, dependendo do teu forno. E uns 5 minutos antes de estar pronto, você tira, coloca queijo raladinho por cima, pode pegar um queijinho e ralar. Ou pode pegar esse fatiado, fazer umas tirinhas e colocar por cima e volta para gratinar. Ok? Bora lá então. Took a swing at a wrecking ball and I prayed for my downfall and I found a way to reconcile. Cause in my heart. Gente, acabei de desenformar. Ficou uma hora mais ou menos na geladeira. Poder...
Será que é? Eu não sei. É, agora eu vi.